Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Jogo Livre, galera. Aqui quem vos fala é Gabriel Marqueto e bora de Dirt 4 aqui. Vamos escolher um carrinho do grupo. Deixa eu voltar aqui, ó. Kit Car. F2 Kit Car, porque a gente precisa correr aqui a última corridinha da categoria R2 para partir para R1 e a gente não tem o carro. E a gente precisa comprar um carrinho. Então deixa eu só ver aqui se a gente não tem mesmo na garagem. Nós não temos F2 Kit Car na garagem. Então vamos voltar. Vamos aqui no evento. Aqui que eu tô falando pra vocês, ó. Essa aqui é a corridinha que nós vamos fazer. E veículo. Vamos comprar. Não. Não. Eu quero correr com o carro da minha equipe. Então, volta. Vamos ter que comprar o carro mesmo. Vamos lá. Volta 1. Veículos classificados. F2 Kit Car. Vamos de Peugeot 306 Maxi. Deixa eu ver aqui as partes RB. Aqui, 280 cavalos, 960 aspirado. E esse aqui, 270. É, tem que ser o Peugeotzinho. Então, bora de Peugeotzinho. Peugeot 306. Show, galera. Olha aí que coisa linda. Mais um carrinho para nossa equipe. Temos nosso F2 Kit Car. Vamos dar uma melhorada aqui nas nossas facilidades. Que tem bastante coisa aqui que a gente pode aprimorar com esse dinheiro aqui que a gente tá. Vamos lá. Melhora a qualidade do seu workshop e o seu time tem muito mais espaço para trabalhar no seu veículo. Isso é um investimento de longo termo e vai providenciar você um desconto em todas as partes de veículos. Ó, interessante isso aqui. Vamos pegar o D, 10% de desconto. 100 mil, vamos lá, vou ter que melhorar tudo, rapaz. Vamos lá. Vamos lá, VIP Suite. 90 mil. Vamos lá. Estamos melhorando tudo aqui, galera. Já estamos com. Tava com 300 mil. E já. Tá piorando cada vez mais. Mas pelo menos a gente está melhorando aqui nossas facilidades. Não temos 60 mil. Para botar para botar seis slots de patrocinador. Vamos guardar, galera, desses 2.000 que tá faltando aqui. Que daí no próximo vídeo a gente já coloca mais patrocinador para conseguir mais dinheiro. Então bora lá. Eventos. Aliás, vamos dar uma olhadinha aqui no nosso time. Como é que estão os nossos patrocinadores aqui? Se eu não me engano, acho que no último vídeo eu tinha recalculado os contratos, né, com eles e renovado. Então, vamos ver aqui como é que tá. Patrocinadores. Ó, a gente vai liberar o último, tá certo, ó. Estamos com todos os patrocinadores ainda. Tá tranquilo, vamos lá. Vamos para nossa corrida F2 Kit Car, Peugeot 306 Maxi. Aqui. Aí, vamos lá. Bora lá, galera. F2 Kit Car Cup. Espanha. Tarragona, Espanha. 120 metros de desnível, 6,5 km. Asfalto. E vai estar tá chovendo, meio-dia e 15. Vai estar tá na chuva aqui o negócio. E é com neblina. A neblininha complica pra nós, hein? Upgrade veículo. Será que a gente faz um upgrade aqui? Clutch. Vamos ver aqui. Ah, tem que pegar todas as melhorias. Não, vamos lá. Vamos pro estágio. You shouldn't have too much trouble. Just pay attention to the base notes. Vamos lá.
Ô, oh, aspiradão, hein? 2, 1, go. Right 5, left 5, 60. Left 4, grass, 80. Ai. Right 1. Ai. Acho que eu devia ter jogado right o freio dele and left um pouco four, mais pra frente. Por causa que tá jogando atrás dele. Ainda mais essa chuva. Right 5, left 5, 80. Left 5. Right 5. Left 5. 150. Left 4. Ah, com uma tração dianteira completamente diferente. Tá louco. And right 6 over crest. Tomada a correr com 4x4. É outra six. História aqui, galera. O carro joga a linha traseira and muito boa. Right. And left 3. Eu tô com os gráficos no mínimo e essa foto tá bonita, velho. Right 6, into left 1, long. Open hip in right. And left 4, 60. Ai, ai, ai. Quase. Left 3. And right 3, long. Opens, tightens. And left 1, don't cut, 60. Left 4. Into right 2, opens long. And left 4, tá crest, 80. No freio. Right 6, into entrava left 1, long. Perco o carro. Open him in right. And left 4, 60. Ai, ai, ai. Não cai. Left 6, 60. Right 6, into open him in right. Into left 2, 60. Left 3 over crest. Into right 4 through dip. Into left 3 long opens. Into right 6. Right 3. Left 6. And right 4 through dip. 150. Left 4. Uma volta mais. Volta. Start mais cauteloso aqui, galera. Devagar e sim. Right 4, don't cut. And left 2 through dip. Into left 1, 80. Right 4 over crest. Ai, ai, ai. Left 6 over crest. Minha potência. And right 4. Right 5. Into left 5 long, 80. Turn, right 5, 60. Right 6 over bump, 80. Left 5 over bump, 60. Right 6, 60. Right 5. Left 5. Right 5. Tô quieto que eu tô concentrado. Right 6 over bump, 80. Left 5 over bump, 60. Right 6. Aí, acho right 6 over bump, tá 80. Molhado. Left 5 over bump, 60. Right 6. Eu sinto o asfalto molhado, galera. Right 4. Dá pra ver que o carro tá escorrendo mais left 5 long, tightens 3. Into right 4. Left 6 over crest. And right 4, 60. Right 4, don't cut. And left 2 through dip. Into left 1, 80. Right 4 over crest, 150. Left 4. And right 6 over crest, 60. Over finish to stop. Okay, slow down for the marshals. Para aqui. Show, galerinha, o carro inteiro, hein? Really well. Great stage, good work. Show de bola. Nossos patrocinadores devem ter gostado. Demos show aqui. Vamos continuar. Nove quilômetros. Nossa, esse aqui é longo. Esse aí foi 6,5, já foi 4 minutos. Esse aqui vai ser bem mais.
The atmosphere is good. Things running smoothly. Hopefully, we'll make the most of it in this one. 7 minutos, galera. Estágio 1. Vamos tentar fazer um estágio consistente também, devagar sempre. Left 6 over crest. Right 1 through dip. And left 4, 60. Right 4 long. And open hip in left. Into left 4 over crest. And hip in right. And left 3 over crest. Into right 6. 130. Left 4. And right 6 over crest. Left 6, 60. Right 6. Into open hip in right. Into left 2, 60. Ai. Nada. Left 6. Into right 4 long, tightens. Into caution, left 4. Immediate right 3 over crest, deceptive. Left 6, 60. Right 5 over bump, 80. Left 6 over bump, 130. Left 4. Ai. And right 6 over crest. Fica aí no barranco. Left 4 over crest, 80. Right 1. Into right 2. And left 4. Right 1. And left 3 long, opens, tightens. And right 3. Right 6. Left 6. And hip right. And left 3, 80. Right 4 long. And open hip in left. Into left 4 over crest. And hip in right. And left 3 over crest. Into right 6. Right 3. And hip in left. And right 6. Left 6, 80. Está bem. Right 6, into left 1 long. Tudo bem aqui nossa conferência. Open hip in right. Ah, na minha opinião, só porque eu falei, não dá pra falar. And left 4, 60. Não dá pra elogiar. Left 4, praticamente nada. And keep right over crest. Left 3, 60. Left 5. And right 3. Into left 5. And right 1 through dip. And left 3. Right 3. And hairpin left. And right 6. Left 6. Right 6. And left 4. Bump. And right 3. Into left 5. Right 6. And left 4. Bump. And right 3. Into left 5. 60. Right 6. Into left 1. Long. Open hairpin right. And left 4, 60. Right 3. And left 1 through dip. And right 5. Into left 3. And right 5. Right 6. Left 6. And hip right. And left 3. Right 4. And left 1 through dip. Right 6 over crest. Left 3 through dip. 40. Crest. Right 6. Right 6. And turn left 4. 60. Turn acute right. I will do that pretty close. And turn square left. Aye. Left 6. Left 4. 80 past junction. Left 5 long, past junction 80. Left 6, 40. Right 3 through dip. Left 6 over crest. Right 1 through dip. And left 4. Right 3. Left 6.
and right 4 through dip, 60, right 2, into open end in left, long, 60, right 6, 80, right 2, don't cut, into open end in left, long, 60, right 6, 100. No, no, no! Right 6, 100. Right 6. Um recover, galera. Putz. Nosso patrocinador é o máximo. And head right. And left 3, 80. A gente tá vendo tão bem. Right 6, into left 1, long. Open head in right. And left 4, 80. Right 3. And hairpin left. And right 6. Left 6. Left 3. And right 3 long. Opens, tightens. And left 1. 60. Right 6. Left 6. And hairpin right. And left 3, 60. Into right 3 over crest. And hairpin left. And right 4 over crest. Ai, ai. Epa, que isso? Desligou o controle aqui. É que eu vou ligar o controle de novo. Desligou sozinho o bichinho aqui. Vamos lá. Into open hairpin right. Ainda bem que o jogo pausa, pelo menos. And left 4 long, 100. Over finish, to stop. Okay, take it up to the marshal. Olha, nossos patrocinadores não vão gostar. That went really Já sei, well. A gente foi Great bem no estágio, mas work. Os patrocinadores não vão gostar. Vamos ver. Vamos pro próximo. Ó, pelo menos é sol agora. 4 horas da tarde, sol. 4,8 km, curtinho também. Passa por dentro da cidade. Asfalto. Vamos lá. Aqui dá pra reparar o carro. Vamos lá. Nossa, 27 minutos pra arrumar o carro. Que isso? Eu nem bati no carro quase. Por que demora tanto? Imagina se eu tivesse batido no carro. Olha ali o que já tá quebrado. Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1, go. Left 3, 60. Right 2. Into open air left, long, 60. Olha, asfalto right seco 6, faz bastante 80. Diferença agora. O jogo, pelo menos, tá right mostrando 4. Isso. O grip tá bem melhor aqui. And left 2 through dip. Into left 1, ai, 80. Botei a patinha traseira fora do asfalto. O carro não gostou. Left 6 over crest. And right 4. Right 5, into left 3, and bump right 4, and left 6, right 6, left 6, and head right, and left 3, 60, right 6 over bump, 80, left 5 over bump, 60, right 6, right 5, into left 3, and bump right 4, and left 6, left 4 through dip, and keep right galera. Over crest, tá left 3, 100, a pista right seca, 4 eu consigo pilotar bem mais rápido, tem que estar mais concentrado. And open hairpin left, into left 4 over crest, and hairpin right, and left 3 over crest,
into right 6, 60, right 3, left 6, and right 4 through dip, 60, right 6, ai. Left 4, ai, ai, and right 3, deu caca. Into left 5 line, and left 3, and right 1, ai. And right 2. Ai, ai, ai. Water temp is creeping up into left 1-8, left 5, right 5, left 5, left 5, and right 3, into left 5, and right 1 through dip, and left 3. Entrando na cidade, cuidado agora. Right 2, into left 2 down, right 5 long past junction, 80 past junction, right 4, left 4, 80 over junction, left 5 past junction, 60 past junction, right 3, right 4, que isso? Sai daí, helicóptero. Não and right 6. And caution, turn square right, immediate turn square left, 20 down, left 640 over finish to stop. Okay, slow down for the marshals. Boa! Bom, tirando a nossa batida no guard-rail, acho que o resto foi show, hein? Vamos ver. Amazing result. Nossa, nossa batida no guard-rail deu ruim mesmo. Destruiu a frente do carro. Tirou capô, para-choque. Vamos lá, última etapa. Último estágio, na verdade, dessa etapa. 6:30 da tarde, nublado. Sol na cara. 5 metros, bem plano. 5,4 km. Vamos lá. Provavelmente não vai dar para arrumar o carro. É, yeah, vai ter que ser assim mesmo, galera. Vamos lá, cuidar o carro. Olha a câmera ali, ó. Nossa, é de noite. E aí? 5, 4, 3, 2, 1, go. And left 1 through dip, right 6 over crest. Left 3 through dip, 40, crest, right 6, 150, left 4. And right 6 over crest, left 3, and right 3 long, opens, tightens, and left 1, left 6 over crest, and right 4, left 640, right 3 through dip, left 6 over crest, right 1 through dip. And left 4, left 3, and right 3 long, opens, tightens, and left 1, right 2, into open dip, left long, 60, right 6, 80, left 3, and right 3 long, opens, tightens. Ui, ui, ui. Vira, vira, vira. Não, cara. And right 3 long, opens, tightens. And dois left 1, 80. Right 4 long. A gente tem que cuidar com esses morrinhos. And open hairpin left. Into left 4 the crest. And hairpin right. And left 3 over crest. Into right 6. Right 3. And hairpin left. And right 6. Left 6. 60. Right 1 crest. Left 2. And left 1. And right 3. And line right 5. 60. Left 3, and right 3 long, opens, tightens, a
and left 1, 60. Right 6. Left 6, and hairpin right. And left 3, 60. Right 4. And open hairpin left. And right 1 long. Into left 6. Left 6, 40. Right 3 through dip. Left 6 over crest. Right 1 through dip. And left 4. Left 3 over crest. Into right 4 through dip. Into left 3 long. Opens. Into right 6, 60. Right 4 long. And open hairpin left. Into left 4 over crest. And hairpin right. And left 3 over crest. Into right 6. Nossa, cara. Right 6. Que concentração que o cara tem que estar. Left 6. And hairpin right. É difícil aqui. And left 3. 150. Left 4. And right 6 over crest. 60. Over finish to stop. Okay, get her up to the marshal. Boa, galera, conseguimos. Ah, que horror. Really well. Tô com as mãos suando aqui já. Tão nervoso que eu fiquei. Difícil, hein? Não é fácil, não. Aê! Boa! Os nossos patrocinadores têm que estar felizes com a gente. Acho que não vão estar todos, porque a gente deu recover. Vamos ver. Ok. Pô, o cara achou que a gente foi ok. 11 mil dos patrocinadores. Legal. Vamos ver aqui. Quanto? 78. Já dá pra gente botar mais patrocinador. Nossa, tem mais outra aqui ainda. Esqueci. Mais 4 estágios. Bom, galerinha, então vou deixar os próximos 4 estágios aqui pro próximo vídeo. Já viram como que tá tração dianteira, bem difícil de controlar o carro. E agora ainda nós vamos sair do asfalto e entrar aqui, pelo que eu tô vendo, no ralizão terra mesmo, chão batido, barro. Então, galerinha, não perca o próximo vídeo de Dirt 4. Vamos entrar na última etapa aqui de 4 estágios da categoria R2, F2 Kit Car Cup, com o nosso Peugeot Multiloco 306 Maxi. E é isso aí, galera. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar seu like, seu comentário para fortalecer aqui o canal. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Sai vídeo todo dia aqui no canal. E é isso aí, galera. Fiquem com Deus, grande abraço e até a próxima. Falou!